Gostaram dos vídeos? Foi boa roda, né? Então, tô aqui em Londres novo, de Gabon Bril. Tocou pra vocês se subscreverem, se vocês gostarem dos vídeos. Também tem mais dois vídeos aqui pra vocês verem. Tô aqui num hotel famosíssimo, como este vídeo vai sair agora em novembro. É Natal, quero desejar a vocês todos um Feliz Natal, um próspero novo. Vamos lá, 2020, vamos chegar aos 100 mil inscritos. Valeu, sigam aí o canal. Valeu.